Olá pessoal do Educacional Plenos, mais uma resolução da Unicamp segunda fase 2019, uma questão de matemática. Mas antes de iniciarmos, pedirei que vocês se inscrevam no nosso canal, ativem as notificações clicando no sininho e, claro, pedirei para que vocês curtam, compartilhem e comentem os nossos vídeos. No plano cartesiano, considere a reta R de equação 2x mais y igual a 1 e os pontos de coordenadas A igual a 1 e 4 e B igual a 3 e 2. Item A. Encontre as coordenadas do ponto de interseção entre a reta R e a reta que passa pelos pontos A e B. Para eu fazer isso, eu preciso descobrir a equação da reta que passa pelos pontos A e B. Como eu tenho dois pontos, eu consigo determinar essa equação com facilidade. E o método que eu utilizarei aqui é o método da geometria analítica. Então, a gente vai calcular y menos y0 igual a m vezes x menos x0. É a velha equação Yoyomisho, ou Yoyomishosho, do jeito que você preferir aí. Então eu vou ter o seguinte, eu vou manter o y e o x, vou escolher um dos pontos, e aí eu vou extrair as coordenadas de y0 desse ponto e x0 desse mesmo ponto. Mas eu também preciso calcular o m, que é o coeficiente angular da reta. E a formulinha do m é m igual a y2 menos y1, e aqui a gente divide por x2 menos x1. Ou seja, eu escolho dois pontos, e é justamente o que nós temos, A e B. Eu escolho dois pontos e faço a diferença entre o y desses dois pontos e o x desses dois pontos, e divido um pelo outro. Basicamente isso. Eu vou escolher então aqui, ó, y2 como sendo o y do B, que é 2, y1 como sendo o y do A, que é 4. Então vamos começar a escrever aqui. M igual a y2 do B, então é 2, menos o y1, que é o y do A, né? Que é 4. Muito bem. Agora, x2 menos x1. Quem que é o x2? Tem que ser o x do ponto B, né? Mantendo a ordem. Então, é 3, menos o x1, que é o x do ponto A, que é 1. Isso aqui dá menos 2 sobre 2. Isso aqui é menos 1. Descobri o coeficiente angular. Agora, eu vou escrever a equação da reta. Então, é y menos y0. Vou escolher aqui o y0 como 4. Ou seja, estou pegando as coordenadas do ponto A. Então, aqui vai ser 4. O m, a gente já sabe que é menos 1. X menos x0 é o x do ponto A. É o 1. Então, eu vou colocar aqui menos 1. Bom, a equação vai ser a seguinte. Y é igual a menos x mais 1 mais 4. Certo? 4 passou para lá, positivo. Então, isso aqui é a mesma coisa que 5 menos x. Essa é a primeira equação. A segunda equação é 2x mais y igual a 1. Então, ó, 2x mais y igual a 1. Vamos transformar a equação numa forma melhor. Y é igual a 1 menos 2x. Então, temos duas equações e a gente quer descobrir o ponto de interseção entre elas. O que, que é isso? É onde a gente vai conseguir igualar as equações. Então, y é igual a 5 menos x é igual a y, que é igual a 1 menos 2x. Essa é a primeira igualdade, a igualdade imediata. Então, eu ponho 5 menos x igual a 1 menos 2x. É a igualdade das retas aqui. Vou passar tudo que tem x para um lado e tudo que não tem x para o outro. 1 passa para cá, fica 5 menos 1, 4. Agora fica menos 2x mais x, então fica menos x. Acabei de descobrir a primeira coordenada, x igual a menos 4. E o y? Bom, eu pego a primeira equação, por exemplo, poderia pegar a segunda também, eu resolvo pegar a primeira e vou substituir o x lá. Então fica y é igual a 5 menos menos 4. Isso aqui dá exatamente 5 mais 4, que é 9. Bom, no item B, determine a equação da circunferência na qual um dos diâmetros é o segmento AB. Quando ele diz isso, ele está falando que assim, tem vários diâmetros, todos têm o mesmo comprimento. Só que um deles coincide exatamente com a semirreta aqui AB, ou com o segmento AB, tá bom? E aí a gente vai precisar entender. A equação da circunferência, eu vou colocar aqui a equação da circunferência, ela é da seguinte forma, x menos x0 ao quadrado mais y menos y0 ao quadrado igual a r
ao quadrado. X0 e Y0 são as coordenadas do C, do ponto C, que é o centro da circunferência, tá certo? E errão é o raio da circunferência. Bom, a gente tem como descobrir os dois. Quem que é o raio? É simplesmente a metade do segmento AB. Metade desse comprimento. Então, eu consigo calcular o comprimento AB. E quem que é o centro? O centro é o ponto que vai no meio do segmento. É o chamado ponto médio do segmento. E a gente tem fórmula para o ponto médio e também para a distância entre dois pontos. Vamos começar pelo ponto médio, pelo cálculo das coordenadas. Quem que é XM, que é o X, a coordenada X, do ponto M? A gente vai fazer a média aritmética entre os dois X's, né, digamos assim, entre aspas, entre o X do A e o X do B. Então é soma 3 mais 1, que é o X do B mais o X do A, e divido por 2. Isso aqui dá 4 sobre 2, isso aqui dá 2. O YM, que é a coordenada Y do ponto médio, vai ser a mesma coisa. Só que agora a gente vai ter 2 mais 4, e eu divido por 2 também. Isso aqui é 6 sobre 2, isso aqui é 3. Portanto, o ponto médio tem as coordenadas 2 e 3. É assim que a gente calcula o ponto médio. E agora, a distância entre os pontos A e B. A fórmula da distância ao quadrado, xA menos xB ao quadrado, mais yA menos yB ao quadrado. Bom, o que, que é isso aqui? Vamos ver aqui, ó. A diferença do x. 1 menos 3. Então, ficou menos 2, certo? Então, aqui vai ficar menos 2 ao quadrado. E aqui, o caso do y. 4 menos 2, 2. Então, 2 ao quadrado. Com o quadrado aqui, some o menos, né? Então, vai ficar 4 mais 4, que é 8. Então, o d vai ser a raiz quadrada do 8, que é a mesma coisa que 2 raiz de 2. Pode deixar assim também. Agora, quem que é o raio? O raio é metade disso. Então, é só raiz de 2, porque, na verdade, é 2 raiz de 2 dividido por 2, que é raiz de 2. Tá certo? Então, eu acabei de calcular o raio da circunferência e as coordenadas do ponto que é o centro da circunferência. Portanto, eu posso aqui já substituir na equação. Vai ficar, então, x menos xm, que é 2, aqui ao quadrado, mais y menos o ym, que é 3, também tudo ao quadrado. E agora, olha só, quem que é o raio? Raiz quadrada de 2. Você vai levar isso ao quadrado, fica 2. Pronto, esta aqui é a equação da circunferência requerida no item B. Espero que vocês tenham gostado da nossa resolução. Peço novamente que curtam, compartilhem, comentem os nossos vídeos. E claro, pedirei que façam a sua inscrição no nosso canal, ativando o sininho para ficar ligado em tudo que nós postamos aqui. Bons estudos e até mais!